Começar. Deixa eu só achar o link. Por que eu nunca acho o link desse negócio? Chat ao vivo. Detalhes. Ok. Deixa eu achar o link aqui. YouTube. Ao vivo. Ao vivo. Aqui. Aqui. Vamos fazer a propaganda aqui no Sports Meca. Daqui 5 minutos. Torneio tá aqui, exibição. Eu preciso editar. Provavelmente recebi por e-mail. Difícil começar, tá difícil. Próximo. Próximo. Senha. Não, porque eu errei. Ixi, bloqueei minha conta. É só uma topeira. Não dá pra entrar pelo. Entrar. Tem que mudar minha conta. Ai, ai, Douglas Ivski. Gmail. Cadê Gabriel? Open. Beleza, conseguindo. Fechei aqui, fechei aqui, fechei aqui, fechei aqui. Transmissão ao vivo fica aberto. Ó, tem auto e salve aí. Nem tava vendo, foi mal. Tava igual um retardado aqui, fechando tela e abrindo tela. Tá, deixa eu ver como é que eu compartilho para vocês a sequência. Deixa eu incluir mais uma telinha aqui para vocês verem quem vai jogar. Captura de tela, captura de janela. Apresentação do slide. Não, captura janela. Criar nova, captura de janela. Ok. Essa janela aqui. Chrome. Ok. Tá, beleza. Estão vendo a telinha aí, pessoal? Nós perdoamos. Tranquilo, obrigado. Vocês perdoam, eu fico mais tranquilo. É, para quem vai jogar. Essa daqui vai ser a sequência da bagaça.
Deixa eu aproximar aqui. Ó, vão ser todos contra todos. Isso deu uma pancada de partida, tá? Como ela demora aí, dependendo da habilidade dos caras aí, no máximo 5 minutos, vai ficar todos contra todos. Ou seja, realmente os melhores aí vão pro final, tá? Para não ficar muito longo, a gente vai fazer da seguinte forma, tá? Vai ser todos contra todos hoje. Vai ser por pontuação, ou seja, ganhou, pontua, perdeu, não pontua. Isso é que nem futebol, tá? Ganhou, ganha pontuação, senão não ganha pontuação. Os quatro melhores. Peraí que não tá aparecendo aí na tela para vocês. Os quatro melhores, ou seja, as quatro melhores pontuações. Depois a gente marca um melhor de três. Entre esses quatro. Tá? Aí esses quatro aqui que se matem para no melhor de três aí para ver quem que vai ser primeiro, segundo, terceiro e quarto. Beleza? Deixa eu abrir minha telinha do chat aqui. Pode diminuir uns 10 minutos das minhas partidas. Vamos ganhar rapidinho. Então, hoje eu fui fazer um testezinho bem rápido lá jogar contra um bot e eu perdi pro bot. Então, eu entendo você, Israel. Eu perdi pro bot, mas pelo menos eu matei ele uma vez. Ó, a questão das sequências das partidas. Eu vou. Ó, os caras ali, ó. Sem essas palavras aí, por favor, no chat. Eu vou colocar alguém como administrador para banir uns caras. Eu vou banir uns indivíduos aí. Isso daqui é contra as regras do YouTube. Daqui a pouco eles derrubam a live. E não sei por quê daí, né? Isso daqui eu vou mostrando a sequência ali, mas é bom tirar. Eu vou tirar um printzinho e colocar lá no grupo para o pessoal conseguir ir acompanhando a sequência das partidas. Então aí fica mais fácil. Eu não preciso ficar mostrando para vocês toda hora. Show? Ah, deixa eu tirar essa. Pronto. Cadê o Gabriel? Gabriel tá por aí? O Gabriel Aguiar, que vai estar organizando as salas. Ele já passou lá no grupo o número da sala que é pros primeiros entrarem aí já. Não, vai entrar só quem for lutar. Vai entrando conforme a luta vai acontecendo, para ficar mais fácil. Ó, já temos um desistente, então quem for jogar contra o João Henrique não vai jogar. Já considera ele como zero em todas as partidas. O João não vai jogar. Aí, como ele desistiu na última hora, a gente já desliga ele de todos os jogos. Penalização, né? É só para quem for lutar agora. Vamos ver. Primeira partida. Primeira partida é o 6 contra o 10. Deixa eu mostrar pro pessoal ali. Primeira partida, 6 contra 10. Quem que é o 6? Cauã, Meca 2, contra o desistente já, indivíduo. Então, Cauã, parabéns. Você já ganhou a primeira. Tá? Já tem um pontinho aí. Tudo que tem 10 aí a gente já exclui. Boa. Tem mais um ali em cima, aqui, ó. Aqui. Tem mais. Não. Então aqui a gente coloca. Cagão. Então vamos para a segunda. 2 e 6. Simon contra Cauã. Ah, eu preciso entrar na tela também, né? Simon, usem o código que o Gabriel passou lá e entrem na sala. Deixa eu abrir meu jogo aqui. Custom.
Os caras vão ver o código, mas ninguém vai entrar. Se entrar, a gente expulsa. Quer dizer, vão entrar, né? Sacanear. Nossa, mãe. Ah, preciso de um cara para me ajudar na narração aí. Sim, alguém precisa narrar comigo. Quem que se habilita aí? Quero ver minha K2 sangrando. Ó, quem quiser narrar junto comigo aí, se habilita, entra lá que o Gabriel vai colocar como narrador. Preciso de ajuda porque eu não entendo nada desse coisa aí. Eu só sei que nada sei. Ó, tem uns. Ô, me quicaram no game. Ação topeira. Deixa eu ver o que falaram aqui. Nossa, me quicaram. Tô valendo nada mesmo. Ah, tô de volta? Nossa, meu WhatsApp tá bugado. Vamos, WhatsApp, atualiza. Ah, o Gabriel acho que narra, hein? Entra aí, Gabriel. Vamos narrar esse negócio. Ah, tá. Só uma pergunta. O som tá legal? Chutar o administrador da bagaça. Isso aí, tô valendo nada mesmo. Vai eu então, isso aí, ó. Vamos por onde? Som tá top? Beleza. Se tiver muito alto ou baixo, me avisa aí que posso baixar do jogo ou o meu. Tem como entrar como dois spec ali no. No, na partida, eu acho que daí eu consigo ajustar o seu áudio pelas próprias configurações. Por aqui, ó. Ah, não tem voice no jogo. Pô, não dá nem pra xingar os adversários. Que triste. O jogo não tem VoIP. Putz, como é que a gente faz? Me deem opções aí. Ah, vamos pelo Discord então. Discord? Discord é mais fácil. Tô abrindo aqui, você tem Discord, Gabriel? Deve ter, né? São virados uns demônios daqui. Abrir um server só pra isso? Acho que não precisa. Nossa, que demora. Cadê? Só adicionar um amigo. Enviar pedido. Enviei pedido de Braudo 5195.
Alô, alô, alô. Alô, tá me escutando? Opa, tô escutando. Aumenta o volume do suporte aqui. Isso, aumenta um pouquinho que pra mim tá baixo. Deixa eu ver o pessoal aqui. Tá baixo? Como é que tá o de brawl daí? É que se eu ligar outro YouTube aqui, ferrou tudo. Começa a dobrar todo o áudio. Assim, pronto. Pronto. Tá escutando o Gabriel aí? Vai Mas ter tá que. assim, João. Tá baixo, tá baixo. Tá. Tirar o som do jogo. Ah, então sou eu que tiro o som do jogo, não é ele. Pera aí, deixa eu abaixar um pouco. E aí, agora? É, eu baixei o som do jogo. Tá melhor agora? Não, o seu tá baixo ainda. Deixa eu ver se eu aumento aqui. Pera aí. Deixa eu ver se eu consigo. Aqui, fechar, desfazer, silenciar. Perfil. É, não sei se eu consigo daqui aumentar o seu. Clica o Configuração. botão direito na minha foto lá no Discord e aumenta o volume do usuário. Ah, não vi essa opção. Pera aí. Na foto, É, botão. botão direito na foto. Abre o Volume Discord do e usuário. clica no Ah, botão direito. tá. Não na mensagem direta. Vai falando aí. Oh. Opa. Tá melhor? É, aumentei aqui. Vamos ver se vai Tô aumentar para com headset aqui, isso. cara. Vai, de novo, fala aí. Tá melhor agora? Agora eu coloquei em 200%, agora sim. Vou ficar surdo. Vão. Estão escutando bem agora os dois? Deixa eu ver como é que tá na live aqui. É, não Mas vou tá abrir. sem o som do jogo. Hã? Mas Tá, tá sem o som do jogo aqui, tá peraí. saindo. É que eu tinha baixado o volume. Tá sem aqui também. Deixa eu ver como é que tá na live minha voz. Pra mim tá bom. Ah, aqui tá normal pra mim. Tá, bom, pelo visto tá de boa. Vamos testar a primeira partida aí. As primeiras vão ser tentativa. Só pra gente ver como é que vai ficando. O pessoal vai avisando. Ah, agora tá bom. O pessoal já colocou ali. Ah, Agora agora tá sim. bom. Vamos pra primeira, Gabriel. Bora. Primeira vez que eu vou narrar uma coisa na minha vida, mas vamos ver que dá. Narrar em Libras. Os caras estão sacaneando ali já. Beleza? Vou Valeu. ativar a câmera aqui. Ó, eu vou narrar em Libras, assim, ó. Já tá narrado. Narrar em Libras. Tá parecendo a trilha do Conan quando o Gabriel fala. Cara, pior que pra mim aqui que tá normal na live. Deve ser meu microfone que é uma merda mesmo. Não, pra mim tá tranquilo. Vou clipar. Clipa. Uhum. Eu vou tirar essa Não função. pode a gente. Não sei Então vamos se pode. começar? Vamos. Eu não li as regras do YouTube, então se a live cair, a culpa não é minha, tá? Foi minha daí. Quando tu fala, sai o som do jogo no fundo. Ué, mas eu nem tô com o som do jogo. Nem tô escutando o som do jogo. É. Inclusive, o som do jogo pra mim tá mutado. Eu tirei até do mixer. Ah, o meu aqui tá. Eu tirei tudo. É, tá estranho, porque o meu. Eu tô escutando uma música aqui, né? Sim, o meu jogo tá mutado. Eu tirei tudo. Tá, vamos testando, vamos ver como é que vai ficar. Vamos pra Beleza. primeira? Bora. Primeiro Então o então vai Simon vai ser de Caspian e o Simon e Kawan vai Kawan. de Shang. Isso aí. Kawan já mostrando que a Burguês tem skin de sapo pra ele. Ah, essa é skin já? Porra! Isso é skin. Esse cara tem grana, hein? Depende, tem uma que eles deram de graça esses dias, né? Então. Ah, tá. Aí é possível. Tenta tirar a música. Eu vou tentar tirar aqui do meu jogo, Luiz. Deixa eu ver o que que vai acontecer. Se eu vou conseguir. Como aqui os FPS da live. Ô, Gabriel. Oi. Vai explicando aí como é que funciona a partida.
Resumindo, cada um dos personagens tem duas armas. Cada um tem duas armas e esses personagens têm um especial diferente. O objetivo do jogo é os dois se matar. Resumindo do jogo de forma básica. Tá, e o que é o se matar? É ou jogar pra fora da arena. E matar mesmo. Tu for fazendo dano. Tá. E chega um ponto que tu simplesmente vai voar pra longe e tu não volta mais. Então ali os dois eles são. Tem os combos também no jogo. É como se fosse Super Smash Bros. Não sei se você. Se alguém da Tá. live já jogou, se já conhece. Dá pra comparar assim. Os dois eles estão se combando primeiramente, estão se estudando, que é geralmente o que nós fazemos no começo do jogo. E daí depois que começa a jogar sério, que começa a pensar onde o cara vai se desviar e assim vai indo. Primeira vida foi o Simon perdeu e o Kong tá com a vantagem. Tá, De mim. são 3 vidas para cada nesse cenário aí, né? Isso. Tá, O então, ou é. primeiro que perder as 3 vidas, acabou. Tá, ou é por dano ou é por jogar para fora. Isso. Como é que eu faço para ver o dano de cada. De É lá no cada. canto direito superior. Pode ver que começa com um branco, uma cor, e vai ficando escuro. No caso, vai para amarelo, depois vai para vermelho. Quando tiver vermelho indo pro preto, tu começa a tomar muito mais dano e ir mais longe quando tu te acerta. Nisso, uma hora tu vai morrer. Tu não volta mais. Tá, entendi. Ou seja, o sapo tá dando uma surra no outro. Isso. Que é o Simon. O cão já pegou a vantagem, já tá com 12 na frente. Tá. Como falei, o cão ele já estudou o Simon um pouco, então ele já consegue ver onde é que o Simon vai parar, no caso, né? Quando ele vai Entendi. desviar. Eu acho que ainda o Simon consegue levar uma vida dele. Mas não, vai ser difícil pro Simon recuperar essa. Vai ser difícil virar, né? É. Aquilo ali no Tá. caso que ele deu agora foi um especial do sapo. Cada boneco tem um especial ali, como eu falei, o do sapo com a luva no caso é ele te pegar e te jogar longe. Bem resumidamente. Tá, entendi. Pegou o dano do E Simon, eu acho que o Simon não volta mais aí. Não, consegui voltar. voltou. Agora eu não sei o que ele tá. Tá, Se tem ele toma mais um, o tempo. Simon morre. Não, não tem tempo. Tem uns modos que tem tempo, mas esse aqui, o X1, no caso, não tem. No caso, o Simon perdeu e não conseguiu levar nenhuma vida pra ele. Então o Tom Tá. vai ter mais um ponto. Coitadinho do Simon. Levou uma Mas jogou super surra. bem essa partida. Jogou bem. Considerando que eu joguei com o bot e levei uma surra do bot, eu teria levado uma surra com certeza. É normal, principalmente no começo do jogo, quando tu não entende muito, é normal tomar uma surra mesmo. Próxima partida então. 7x8. Vai ser o Luiz Gustavo contra o Arthur de Mecha 3. Os dois de Mecha 3. Meca 3 contra Meca 3. Isso. Vamos lá, Só ganha pessoal. porque tem skins, eu falo agora. Nós vamos pôr o super-herói ainda com a capa voando. Isso daí é skin Skin também, do isso aí é boneco. burguês puro. Tem capa. Os caras, em vez de vir com um personagem, com o bonequinho pelado, não, vem cheio de skin. Bem Tá, assim. vamos pra próxima agora então, Luiz Gustavo e Só uma coisa, quando Arthur. for minha partida, eu vou ter que narrar minha própria partida. Não, não, quando foi sua partida, aí é fácil colocar outro pra narrar? Tem que achar outro daí. Tá, eu já vou procurando outro, aí a gente coloca. Tem como colocar 3 narradores? Tem sim. Tem? Então fica os Até três. melhor, porque daí me ajuda, porque tem hora que eu vou ficar quieto que eu não sei comentar e. Tá, pode ser. Então a gente coloca 3 narradores, quando for sua partida, só fica 2. Pode ser. Beleza? Quem que é o Fechou. cara. Os cara. O cara do boneco todo encriptado. É isso aí. Tá, precisamos de um novo narrador aí. Mais dois de preferência. A minha ainda vai demorar um pouquinho pra a minha nona partida. É, mas
A gente já vai procurando os narradores aí de quem gosta de. Ah, da outra vez o Israel ficou de narrar CS e não deu certo. Eu acho Ah, o que Simon falou que vem. o burguês safa podia narrar dessa vez. Ó, lembro até o nick do cara. Agora já vale chips dourados. Adulto Ney, bota o Simon, eu confio. Ó, o Simon Simon aceitou o também. papel, acho. Simon vai entrar aí. Coloca o Simon também como narrador. Tá, deixa eu ver se eu consigo adicionar o Simon na chamada aqui. E o Israel Borba também. Eu tenho que colocar vocês no Discord. Manda o link do Discord de vocês aí. Eu acho que eu tenho os dois aqui, deixa eu ver. Ah, tá. Você tem os dois? Já inclui na chamada. A gente Deixa tá eu ver se pelo consigo Discord, aqui. Simon. Só sai meu aqui. Mandar a tabela de jogos pro pessoal aqui. Pra eles saberem a ordem. Vai no printzão mesmo. Paint. Ctrl V. Achei que fosse mais fácil fazer live, hein? Não é tão fácil assim. Dá trabalho. Quem tá na chamada aqui agora? Simon, tá aí? Simon, fala com nós. Vou aumentar o volume de vocês aqui também. Porque eu não tô escutando nada. Agora entrasse. Ah, vocês também vão escutar aqui. É cachorro. Aí. Cachorro aqui. Agora sim, agora tô estudando. Opa. Agora perfeito. Aí, pronto. Eu acho que o problema da voz é por causa que tá isso com a música do jogo. Tem que tirar a música daí. É só um pontinho de volume do jogo. Peraí. Ah, agora vai ser o Arthur. E quem que é Oi. aquele ali? Vai ser o Arthur e o Luiz Gustavo. Torcendo pro Mecha Deixa eu já 3, apagar né? a última partida aqui. Tô torcendo pra Mecha O 3. Arthur provavelmente vai de Kaia. Ele sempre vai com os O personagens. Arthur vai de Kaia e o Luiz de Bigus. O Luiz de Cassio. É. Um skin. Não pode esquecer. É o outro burguês. Ai, ai, ai. Olha lá, olha lá. Tá, a música eu vou aumentando e diminuindo aqui, tá? Conforme vai acontecendo as coisas, eu vou aumentando e diminuindo. Se eu esquecer, vocês me avisam. Não tô me dando live. Tá, ô Tô me Simon, dando live, tá ligado? me diz uma coisa, você que acabou de levar uma surra ali? Nossa, ele é. Nossa! Aí não fala, já é triste do CS, agora levar aqui também vai ser outra tristeza. É, eu acho que tá complicado, né? É nervosismo. Copinha. Ó, tem uns caras no lobby ali falando aqui, ó, que nada, eu não tô vendo a live, então diz quando for pra ir. Já podem escolher. Ah, tem que arrumar esse negócio agora do mapa que vão excluir melhor por votação, mais rápido. Ah, tá, tem Depois eu vou mapa pra entrar ali pra escolher. arrumar. Depois eu vou 3, entrar ali na sala 6. pra arrumar. 7, 8 mapas. Quem que vai jogar agora? É o O Luiz Luiz e Gustavo o. e o Arthur de Meca 3. Isso, os Luiz e dois de Mecha Arthur. 3.
Eu acho que Mecha 3 vai ganhar essa, hein? Esperamos. Eu acho que vai. Se eles conseguirem perder essa, aí a gente abandona a Mecha 3, né? Porque ultimamente só decepção. Ah, no CS eu joguei mó bem, CS não deu muito certo. Foi, o Arthur já começou dando um dano bem legal. Deu um combo da hora, agora o Lee está recuperando o dano. Dando outro seguido do Caspian. Tá, quem é quem aí? Quem é quem? O Arthur é aquela boneca branca ali, a Kaia. E o Luiz é o Caspian que tem skin no Jace. Ah, tem skin também. Tem skin também. Aí sim, hein? Na hora de comprar lanche na cantina, eles não compram pra comprar skin. Dinheiro bem investido. Né? Começar a fazer isso. Nada de Os dois estão de igual para praticamente na questão de vida. Opa! E o Arthur foi jogado pra fora. O pessoal tá perguntando se dá empate esse jogo. Não tem empate, né? Só se os dois estiver com a vida no preto e se acertar com o soco ao mesmo tempo. Só que isso é muito impossível de acontecer. Ah, mas vai acontecer. O que a gente vai fazer de pontuação se der empate? Ninguém ganha ponto? Acho justo. Justo, Ninguém ganha né? Ninguém ganha ponto. Mas a chance disso acontecer aí, tipo, uma em 1 milhão, então. Eu nunca vi isso acontecer. Ah, mas Mecha 3 é possível, hein? É. O Luiz pegou vantagem agora A já na cada dia é primeira. uma Vai surpresa, conseguir né? encostando ele direito. O Gustavo ainda tá com a vida no branco. Esse jogo é muito rápido. Sim. Ele tem o mobile também ou não? Sim, chegou mobile há pouco tempo, há uma semana, eu acho. Inclusive, o jogo deu uma skin de graça pra todo mundo por conta disso. É. Entendi. Mas normalmente Mas. você joga no computador, né? Isso. Sim. Mas no mobile também tem a possibilidade de jogar no controle, né? Se acaso uma pessoa tiver, até acho que é mais fácil. Computador também dá, né? Sim, né? Esse jogo, na verdade, é por muita plataforma. Ele tem pra PlayStation 4, se não me engano, Xbox, Nintendo Switch, Né? computador e agora o celular. Tem pra tudo Entendi. isso, né? Então ele tem para PS4 também. Só que aí que tá. Deixa eu ver como é que tá ali. Mas joga entre os consoles ou não? Exemplo, eu com o computador jogo contra um cara de PS4? Joga todo mundo junto. Todo mundo junto. Isso. Não sei se agora com o celular é a mesma coisa. Eu Não, também testar, não mas tenho certeza, mas saber que dá, acho que dá. Ih, é. que foi aquele emote ali que o Arthur mandou? Será que ele já acendeu ali? O Arthur, ele tauntou, ele já desistiu da vitória. Nossa! Já mandou um tchau. E o Né? Luiz levou essa com dois stocks. Essa bandeirinha aí também é skin, né? Também É, é skin. Os caras estão se revelando aí, hein? O outro Deixa eu ver só qual é a resta próxima bater partida. palma. A gente tem que ir Deixa eu colocando botar o ponto aqui. os resultados, né? E Já tá olha, botando aqui. eu acho que esses que jogaram agora poderiam ser banidos. Eles não deram GG no final da partida, isso é um crime. Tem Próxima o. partida é o Israel contra o Leonardo agora. Israel, faz teu nome. Estou mutando. É, não sinta a sua pressão, mas vamos te zoar aqui enquanto estiver mutando. Eu quero escutar isso, na real. Quem minha cadeira tá tudo certo aqui? agora? A partida agora é? É o Israel e quem agora? É o Salve, Israel Gordela! e Luiz? É o Israel e o Leonardo que joga agora. Leonardo. Pode entrar ali. Aqui, 4:11. Israel, a gente precisa só aumentar seu volume aqui no Discord, tá muito baixo. Ele tá mutado agora, mas a hora que voltar dá pra gente aumentar. Pode repetir o que dá pra fazer. É 6-5 Pode entrar por. 9-7-5-3. Eu só siga. Né? Pode entrar por mim também, eu tô aqui assistindo, aí tu consegue entrar. É. Já te mandei salve, ô surdo. Salve. Os
caras estão pedindo salve. O cara entrou lá, invadiu a sala aqui só pra pedir salve pra mim. Twitch tá aí pra isso. Invasão de Brawlhalla. Ah, esqueci de arrumar os mapas. A próxima partida eu não lembro de arrumar. Ah, mas eu acho que todo mundo já entendeu como funciona. Se bobear, nem precisa. Ir é que é mais rápido, né? Os dois só escolhem o mapa e pronto. É. Mas não tem problema. Não, mas tá tranquilo. O piruleta tá aí de novo. Outro burguês, o Léo com skin pra Ember e o Israel com skin de... Tem skin pra Minai. A Índia. Tá, o Israel e a Índia. Isso. Isso. Ah, e o Leonardo é o, como nas palavras de missão, o Smurf das Trevas. Smurf das Trevas. O Israel já começou apanhando. Será que ele tá lagando? Eu acho que esse Israel deu uma lagada. Deu uma lagada. Eu acho que deu uma lagada ou o teclado dele parou de funcionar. É. Ou ele fez de propósito pra enganar o inimigo. Ou ele desligou o monitor. É. Opa. Já vai cair. Opa. Parece que tá meio bêbado, mas... Eu acho que ele tá pensando mais na narração do que no... É. No jogo. Mas, deu uma chance legal. Eu acho que ele devia ter... Quem usa Kuinai adora usar Sig, mano. É, mostra a cobra. Ih, morreu. Não. Ainda tá vivo. Nossa. Pega a distância pra soltar a cobra. Uma boa sequência. E o Leonardo mandou o lobo e não matou o Zéu ainda. Ih! Aqui pra mim todo mundo caiu. Ah não, voltou. Minha internet que deu uma... Uma variada. É, chega de noite assim, é meio complicado mesmo. Como é que normalmente é a sequência? A sequência de golpes no teclado? É, em nuance, tem um combo que é muito bom, que é... Pra frente e pra baixo. Pra frente e pra baixo, Gravity Cancel, né? O zerar a gravidade. E repete essa parte de atacar pra baixo. Aí depois só finaliza com... É, como é que eu posso chamar? Um tapa. É, um tapa. Mas bate com a lança. Um tapinha. Leonardo lançou o lobo agora e matou o Israel. Tá, mas o Israel tá na vantagem, por enquanto. É o rapidinho. Vai ser no soquinho, então, ó. Vai ser no soquinho. No soquinho, pra humilhar. Então, normalmente, a sequência é feita por comandos de pra frente, pra trás, pra cima, pra baixo. Isso. Sim. Depende da arma. Toda arma tem uma sequência diferente. Tá. Se for jogar de espada, você não vai jogar igual o Odd nessa sequência, no caso. E ela tem mais, normalmente, mais de uma sequência, Sim. Vocês chamam do que o indivíduo? Boneco? De personagem? De... Geralmente chamam de Legend. Eu acho que chamam de boneco mesmo. Boneco, o cara, né? Chama de Legend, no caso. Ah, tá. O carinha. O carinha. Depende da aparência da pessoa também, né? Como ali é a Índia. Tá, entendi. Deixa eu fazer uma coisa aqui, eu vou trocar as telas. Única, eu sei o nome. Os dois têm equipado praticamente, ela com uma leve vantagem na vida. Não foi? Deu uma provocada. Ela tá mostrando pelo que veio. Admindo pelo CS. Tomou um socão. Já mandou a cobra de novo. Ih, caí dessa vez. Cobra de... Catarse e levou o Israel. Tá bem equilibrado. Mas Israel tá na vantagem ainda, porque... Mas é bem pouca vantagem. Bem pouca, ainda, né? Dá pra virar bem tranquilo isso aí, o Leonardo, se ele quiser. Ó, ele já recuperou a vantagem. Empatou. Empatou. É muito triste cair nessa sequência do arco. A sequência do arco é uma das sequências que é praticamente... Impossível de desviar. Pois é. Tu leva uma, é difícil de tu desviar dela. E o Israel morreu. O Israel foi na finaleira. Ah, Israel, foi quase, pipocou, hein? Foi uma boa partida. Israel pipocou. Os danos entre eles foram bem parecidos. Mas... Acho que tem que mandar GG, hein? Não, mandar GG tá praticado. Tem um GGzinho ali no chatzinho do jogo ali, ó. Tem. É, acho que não deu, hein, Israel? Não deu pra ti. Então zero pro cada um.
Dali Leopoldo. E agora vamos pra nossa quinta partida. 4x7, vai ser o Izel de novo contra o Luiz Gustavo. Bora apanhar de novo, Izel. Israel, mostra sem que você. parar, sem parar, Israel. Mostra que você veio aqui fazer alguma coisa, hein? Eu vou apanhar de novo aí. Isso que é confiança, hein? Próxima vez o Israel já vai vir só pra narrar, né? O Zé vai ficar triste ali, só olhando na jogada. A live deu aqui uma boa O português bugada. voltou. Ah, tá. Pera aí. É Vou dar possível uma que olhada tenha nos dado uma comentários. bugada. Deixa eu arrumar. Então ele vai. O Israel vai de Kaia e o Luiz ele vai de Caspian. De novo. É. Vai mostrar que tem skin, E agora não pode o esquecer. Israel mudou de boneco. Pode começar. É uma mulher tão louco, escolhi 5 mapas. Pois é. Já deve vir uma sequência aí de mapas que são escolhidos. Tá, a questão dos mapas ali, vocês acham que tem muita influência? Não, é só pro tempo mesmo, porque é mais rápido os dois pegar e escolher um mapa do que clicar em todos eles até sobrar só um. Não, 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 não na Não, fase do é. vetar, Ah, tá. mas Na eu própria digo luta, na né? jogabilidade. Às Tem. vezes sim, às vezes sim. Você Por acha que exemplo, tem. um boneco tem mais vantagem em determinado tipo de mapa? Alguns sim, alguns sim. Alguns Por sim. exemplo. Vantagem em mapa com plataforma, um pouco. Porque ele pode vir de cima e pegar o cara Ih, escondido lá embaixo. será que lagou ali pra ele? Acho que deu uma O lagada, hein? Luiz acabou caindo. Fizer o comemorando a vitória. É. Israel, não comemore que na última. Vai ser de viradinha. Então, deu um combo no Luiz. Ah, peraí que lagou pra Ó, o mim. combo básico de lance. Luiz Só que tá no. ele não tá finalizando certo. É. Luiz tá apanhando um pouquinho, mas eu acredito que o Luiz ainda consiga Agora sim. dar um. Virar esse jogo. Ainda não tá perdido. Mas essa é uma estratégia do Israel não finalizar a coisa corretamente, porque ele se torna imprevisível. Aí. Exatamente. Na real, o Israel ele finaliza com uma pedra ou com uma bomba. Depende do que tiver mais perto dele. O mangal? É. A pedra. A pedra ou a bomba? Luiz, uma vida. Acho difícil de virar agora, porque o Izal tá com uma vantagem. Eu tô achando que o Luiz tá um pouco lagado, ele tá tendo os comandos um pouco lento. Eu também acho. Eu vou. Depois vamos ver o que aconteceu e qualquer coisa nós repetimos, por causa da regra. Vamos ver o que aconteceu. Porém, acho que agora melhorou a internet dele. É, ele caiu, ele entrou no Brawlhalla de novo aqui pra mim. É, o bot tá dando pra lá e pra cá. Ah, então quando ele cai, o bot entra em ação. Sim. Isso. Tá. Agora ele voltou. Vamos ver se ele. Dificilmente ele consegue recuperar essa. A vantagem tá muito grande, mas se ele se esforçar, ele consegue. É, mas tem que lembrar que do outro lado é o Israel, né? É o Israel. Israel gosta de entregar o jogo na finaleira, né? Tenho certeza que ele vai ficar no vermelho e o Zé vai perder ainda lá. É, Ou deu. não. Essa 6 da Kai eu acho muito boa. Interessante esse jogo. Eu não tinha visto ele com esses olhos aí, mas ele tem bastante funções. Pra um jogo 2D, não Para se um espera jogo tanto mais. 2D, ele tem muitas Se foi funções. tentar atravessar o mapa, caiu. Ah, o Zé tá entregando a paçoca de novo. Israel, para variar, acho que ele vai trabalhar como narrador, né? Será Porém, por é isso uma coisa que certa, por isso que eu já tô aqui? não Na verdade, eu lembro da habilidade. Opa! Israel ganhou uma salva de Já palmas. ganhou! Israel ganhou, hein? Agora a gente vai ter que Quero ver repetir porque o Luiz o que aconteceu com o lagou, Luiz. tá ligado? Luiz, tu lagou. Vamos ver a próxima. O Israel já Ô preocupado Luiz, ali que tu. eu não Luiz joguei lagou de nada. certeza. O Israel já preocupado ali. Eu nunca ganharia. Só os especialistas na call, aí sim. Então, só especialistas, os caras manjam aqui, hein? São anos jogando.
Eu só terminei no meio porque vocês estavam querendo falar de mim, então. Que isso? Ô Israel. Você consegue aumentar um pouco seu microfone? Ô Luiz, quer repetir a partida então? E como tu lagou? Ou já quer ir pra próxima? Deixa assim mesmo. Você sabe onde aumenta, Israel? Acho que aumentou, né? É, aumenta mais um pouquinho. Pra não quebrar a cadeira. É, minha cadeira deu uma rangida. Vamos pra próxima, depois a gente discute essas da que o pessoal lagou. Deu uma lagada. Eu vou colocar um ponto de interrogação aqui, então. Isso, deixa um ponto de interrogação, que a coisa a gente tira... Se ficar entre os quatro, a gente tira o jogo de novo. Pode ser? Beleza, beleza. Pra mim tá tudo bem. Eu não aceito ter ganhado também, acho. Sexta que parte, isso? Então. Kawan de Mecha 2 contra Arthur de Mecha 3. Ah, se eu tiver perdendo, eu vou sair assim no meio do jogo ali. Opa, laguei. Eu não joguei não, mas nada, é, eu literalmente não joguei. Partida, se não lagar. Como é que é? 15 segundos se não lagar, foi, acabou. Eita, verdade. Pô, tô esperando alguém pegar algum herói de lança, que eu quero zoar. Por que o herói de lança? Não, de lança não, de broca, errei. Não. Ah, tá. O herói de broca não tem respeito não, tá? É um indivíduo apelativo? É roubado. É. É roubado? Quem joga com isso geralmente dá um pulinho, dá uma... Só fica pulando pro lado e pro outro e usando a Dao Sig, que vai pra frente. Uhum. É a Timelight, não engano. Vai. É? Light. Eu tive sobre isso, Arthur. É o Arthur, amigo meu, tá aqui na live e ele joga de foguetão. O que tu tem a dizer? Cara, foguetão não dá, mano. É banido na hora, tá? Apareceu aqui na frente. Pegar foguetão toma um ponto a menos na matéria do jogo. Eu falei que eu ainda tô na tela aqui dos carinha, né? Sim, é tu, Cauã. Cauã e Arthur. Arthur. Vamos Pode lá. Escolher os bonecos já. Eu não consigo ver a live, não tem problema. Avisa quando começar. Quem é o Kairu? É o Kauan. É aquele Kauan que me deu uma surra, né? Esse mesmo. Pera aí. Próxima. Eu sei que o Cordela tá fazendo aqui na sala, mas tudo bem. O Kauan pegou o sapo dele de novo. E o Arthur foi de Kai de novo. É, o Arthur só vai jogar com a Kaia. Ele gosta de jogar com esse personagem. No mapa do Japão agora? Mudaram o mapa? Poxa. Tem que começar a partida. Olha, já começou. Agressivo. Devolveu. Mudou o cenário, né? Mudou a... Mapa mais colorido agora. Esse mapa aí é bom pra quem joga de machado também. É, de broca. Eu já apanhei tanto de broca nesse mapa, que eu não tenho noção. Ah, mas qualquer mapa o cara joga bem de broca. É, mas pô, tem mapa que dá de counterar, né? Isso aqui é impossível, mano. É horrível. A apelação do jogo é o personagem ou é a arma? É a arma. É a arma e o personagem. Tem personagem. Tipo Orion. Orion é a apelação. E é o personagem mais barato que tem pra te comprar no início. O Orion, então, é o personagem, e pra cada personagem ele já vem com as armas específicas. Sim, sim. Cada personagem tem duas armas. Tem o Terus também, que é um touro que usa machado e martelo. Que os especial dele simplesmente limpa o mapa, e tu morre só de tomar um. É verdade. Tá, entendi. Seja bem-vindo. Eu acho que... O Arthur tem as vantagens. O outro menino ali que eu não sei o nome leva essa, né? Ah, é. É. O Arthur teria que perder pra dizer que eu não sou tão ruim assim, cara.
Tava travando, Simon, ou não? No começo deu umas lagadas, mas depois parou, mais pra perto do final. Uhum. Uma do elefantão, sapo de ouro. O Arthur gosta do elefante. Ele diz que ele não ganha porque não usa muito elefante. As armas ele pega no meio da partida. É, sim, vai sim. Caindo do céu. Ela vai caindo, mas... É... Aí pra cada personagem, no caso, aparece uma. Cada personagem tem duas armas, tipo, que vem de nascença com ele. Aí vai pegando no mapa. Pegou o arco, por exemplo, o Arthur, ele tá com o Akai ali e tem lança e arco. Ele só vai pegar lança e arco toda vez que pegar uma espada daquela. Entendi. Mas quando é lança e quando é arco, ele tem como saber ou não? É uma vez cada. É uma vez cada. Ah, ele vai alternando então. Isso, pegou lança no começo. A próxima vai ser arco. Entendi. E ele tem a opção de arremessar essa lança. Sim, sim. É bom pra finalizar também. Tu joga o cara longe, tu joga a arma na cara dele e ele não consegue mais voltar, dependendo da situação. Inclusive, depois de arremessar, ele consegue pegar a arma de volta. Isso. Mas tem um tempo, tem que limitar. É, parado no chão. Tá, entendi. Eu acho que o Colin consegue levar essa com 3 estoques de novo. O cara é platina? Eu vou enfrentar o Colin quando. Como é que funcionam as patentes do jogo? É parecido até com o CS um pouco. Tu vai ganhando ranqueada e vai ganhando pontos. Tá. Aí conforme tu ganha uma certa pontuação, tu sobe pra de patente. Tu começa no prata e vai subindo pra ouro, depois tem platina e depois tem diamante. E tem também a parte da ranqueada de 2v2, que daí aí tu joga com um parceiro contra outras duas pessoas. Pois é, uma coisa que a gente começa no prata, né? Mas também tem a bronze, que é abaixo da prata. Eu me enganei, desculpa. Começa no bronze, depois vai pro prata, depois tu vai pro ouro, platina e diamante. Tá, entendi. Ih, cadê o GG? Quem não dá GG tá fechado, hein? As pessoas saem tão tristes. As pessoas que acham que não dá GG. Tô pegando um desgosto por esse Cauã aí, hein? Falando que o Cauã já tá na final já. Nossa. Eu acho que tá. É o que tem mais pontuação até o momento. Agora é 5x9 Edmilson de Mecha 3 contra João Gabriel de Mecha 2. Edmilson e João. Vamos lá, Edmilson e João. Dá-lhe, Edmilson. Eu quero ver. O Gordela falou que ele é diamante. Olha lá, quem que é o Gordela? Eu não sei. Gordela é o meu. Tem prata, ouro, platina e depois Dima, que sou eu. Isso. Tem os caras humildes também. No caso, o humilde sou eu. Eu duvido de acertar em qual. Como é que é? Eu duvido de acertar em qual classificação que eu tenho. Mostrar a classificação? Não, acertar em qual classificação eu tô. E o João Gabriel não pega. Acertar em qual classificação você tá? É. Quer que eu chute mesmo? Chuta. Ah, não, né? Não. Eu quero ver o que você espera de mim. O que eu espero? Nesse jogo? É, nesse jogo. Então, Israel. Você já perdeu uma e ganhou outra, né? Uhum. Detalhe, ganhou porque o cara lagou. Ah, mas ganhou, né? Então, Israel, acho que você tá bem. Tá empatado? Gabriel, me responde uma coisa. Quando começa uma temporada nova, os pontos resetam da ranqueada? Reseta e tu cai de patente também. Cai umas pontuações. Por isso que geralmente no começo de uma temporada é mais difícil de subir. Porque eu, por exemplo, eu testei jogar mais no comecinho. Aí passar por ouro tava um pouquinho mais difícil. Aí finalmente, depois de um tempo, quando eu fui jogar ranqueado de novo, eu finalmente consegui passar, tá ligado? E era bem mais fácil. É assim mesmo, porque o que acontece? Todo mundo que tá lá em cima cai lá pra baixo também, tipo, cai uma pontuação. Daí todo mundo fica empatado numa pontuação. Então, tipo, quem tá em 1400, por exemplo, e o cara tinha acabado de chegar no platina, 1600. Ele vai cair pra 1400. Aí ele vai jogar junto com os caras que estão 1400. Sim. E o João Gabriel ainda não apareceu. W.O. pro Esperar mais um pouquinho pra ver se ele aparece. Deixa eu batalhar com o Gilberto por enquanto.
Edmilson Gabriel. Eu já vou colocando no lobby ali pro pessoal ir se arrumando. Podemos fazer assim então, podemos passar pra próxima partida enquanto ele não aparece ainda e deixamos essa. Essa pode um ser. Pouco de lado. Deixa essa em vermelhinha aí. Depois a gente volta pra ela. Ah, ele tá aqui, ele chegou, ele chegou. Chegou? E... beleza. Pode voltar, Edmilson, pode voltar. Ó, os próximos vão ser o Gabriel, que já tá aí, né? Contra o Leonardo. Mesmo. Leonardo Meca 3. Opa, vai ser bom. Vamos ver, né? Se ele joga igual comenta. Ah, vai ser um pouquinho difícil. Se ele pegar machado. Oh, eu não sei se eu vou no começo agora. Os caras vêm com o nickzinho bem, bem fuleira no chat. Vamos assinar a banda de Usmapã, galera. O cheiroso ali, que eu não vou falar outra palavra. Que? O chatzinho, os caras sacaneiam no nick, né? Oh, é. Vamos assinar a banda aí, galera. O Edmilson tirou a última cartada. Quem é que vai ser o Edmilson aí? Enquanto um coloca velocidade, o outro tira velocidade. Quer dizer, velocidade de ataque, no caso, né? E a Quinai já é um personagem meio lento, então não sei se vai adiantar. Muito, Ainda bem, né? Imagina o tanto de Sig. Aí são dois personagens iguais. Isso. Ou seja, quem ganha vai ser a habilidade mesmo. Nós vamos ver bastante poder roxando por aí. Tá, quem que é quem aí? O Edmilson é a roxa e o João Gabriel é a roxa. E o Edmilson Ou seja, o Edmilson já começou perdendo. Exatamente. Vai, Edmilson, quem tinha? A verdade é que o Edmilson começou a jogar por pouco tempo também. É, ele viu o jogo e se interessou daí quis brincar. Legal, legal. É bom, ele tá igual eu. Mas ele joga bem com ele. Ele tá jogando com nós. Acho que ele tá nervoso. É que a gente tá ficando nervoso, né? Eu acho que sim. É que isso foi muita experiência, né? É que jogar também assim dá um pouco de nervoso mesmo. É normal. Eu lembro que eu joguei um com uns amigos mesmo, só pra brincar mesmo também, tipo, não tinha nada. Eu fiquei nervoso pra caramba. É, mas o que vale é a brincadeira. É, vale a brincadeira. Edmilson, era hora pra dar um porradão pra cima? Pode. Eu teve tantas brechas. Eu acho que esqueceu. Como básico da final e morreu. Eu acho que esqueceu de falar pro Edmilson que tinha que bater no outro boneco. Eu acho que quem explicou pro Edmilson o jogo não explicaram mesmo. É, eu acho que faltou um pouquinho de informação. Cadê o GG? Cadê o GG? Ninguém mandou GG. Aê, não, o Edmilson mandou. Ah, tá, mano. Não, a GG. Eles mandaram. Aê, agora sim. Mandaram. Olá, galerinha. Não deu pra vocês, Edmilson. Acontece. Eu e o Leonardo agora. Vamos lá. Leonardo e. O Gabriel vai continuar escutando a gente? Eu vou montar aqui, depois eu vejo na live a live de novo quando for a minha parte pra ver o que vocês falaram. Ah, beleza. Beleza. Muta então agora, Gabriel e Leonardo. Leonardo já tem duas ganhas já, né? É, o Leo tá com bravo. Gabriel tá com uma ganha. Vamos ver. O Leo perdeu a última, não perdeu. É, mas ele ganhou duas, né? Ganhou duas já? Ele já ganhou duas. É, o Leonardo tá com 2 pontos aqui já. Cauã tá com 3. Luiz Gustavo com 2. Opa, ele vai com um personagem ali que é um tanto quanto recente. Ah, ele vai de machado, ele vai. Acho que o... É, não, vai de... Ah, ele vai com o Smurf sombrio lá. Ó, o Edmilson ali tá se justificando no chat que eu já sou ruim e o PC ainda é travado. Ele que vai perder muito isso. Entenda, Edmilson, entenda.
Os dois com skin? Dois burguês? É. Ah, quando eu vi que o cara já tem skin assim, eu vou pular pra fora, mano. O cara que tem skin em jogo já mostra alguma coisa, né? Tá, quem que é quem aí? Quem que é quem? É, o que tá com o dragãozão é o Gabriel. Tá. E o outro eu esqueci. É o Léo. O outro é o Leonardo. É o Léo. É, o Leonardo. É o elfo estranho. Parece Smurf. É, o Gabriel tá mostrando que além de narrar, ele tá jogando legal, hein? Sim, ah, mas se bem que esse jogo é uma surpresa. Esse jogo é uma surpresa. O Gabriel tá tentando encaixar o ataque ali, mas não tá dando muito certo. É, pode ver que o jogo já inverteu já, né? Uhum. A diferença de dano ali é quase nula, então não faz muita diferença. Aham. Uhum. Ué, achou uma boa brecha. Agora o Gabriel tá de machado. Isso. Machado tem uma boa área. Fora o dano, né? Que meu Deus. É, nossa, o dano. É um ataque normal, a gente já te leva pra fora. Quanto mais você joga o jogo, você tem que ir comprando os bonecos ou ele vai liberando conforme a patente? Não. Eu ganho a moeda do jogo pra liberando os bonecos, mas a cada semana libera novos. Entendi. E tá tipo tudo. Uma rotação de personagem, fica com alguns liberados pela semana ali e depois pra poder testar todos, mesmo não tendo. Ah tá, pera aí. É, durante a semana ele libera alguns. Sim. E daí na outra semana muda. Sim. Entendi. Mas tem os fixos? Se você os fixos comprar... é o que tu compra. Com a moeda do jogo. Ah tá. Tá praticamente empatado, né? Um jogo bem disputado. É. Opa, nossa, foi uma jogadinha bem pensada agora. Aí. É o que eu digo, mano. Cair na sequência do arco aí é triste. É, o Gabriel tá pegando vantagem de novo já. É. Ele tá praticamente com duas vidas, né? Aham. Uhum. Segundo leva, é. Isso aí. Depende, se ele não fizer que nem eu, né? Ele leva. É. O Israel já sabe a dificuldade dele, que é quando tá ganhando bem, ele vai lá e se sabota. É. Não, mas não tá sendo o caso aí não, né? Não, o Gabriel tá batendo bastante. Aqui o Léo tá com mais vida, né? Pelo menos. Eu vou. Ninguém se acerta. Aí. O Léo tá esquivando bem, acertou os combos do arco ainda. Geralmente. Esse é o tipo de gente que na última vida fica ativa. Fica esperto. É. Olha, eles estão usando bastante Gravity Cancel. Sim. Quando eu joguei, eu usei bastante o mouse também. É, alguns ataques mais simples são o botão esquerdo e direito do mouse. O pessoal usa bastante isso ou não? Opa. Eu uso o mouse. O Gabriel também usa no mouse, eu uso no teclado. Entendi. Aí usa as duas mãos. Ô, louco. Tá bom, Gabriel. Gabriel ganhou aí. Gabriel ganhou. Fica interessante porque o Gabriel... Vamos ver aqui se eles dão GG. Foi. Ah, deram GG. Ah, GG. Foi. Deixa eu ver aqui a próxima. Ih, eu tô com medo de ser eu. Simon versus Israel. Simon e Israel, nossos dois narradores aí. Ih, tá, eu vou mutar aqui. Eu tô calvo, Nicolau, tô calvo. Oh, foi um bom jogo, hein? Foi tenso. Foi bom. Bem tenso. É, depois de Simon e Israel, vai ser Arthur, Meca 3, e João Gabriel, Meca 2. Arthur já ganhou uma aí, e o João já ganhou duas. Vamos ver quem vai, dos narradores vão levar agora. Eu faço minhas apostas no Simon. No Simon?
Nem começa, nem começa a botar expectativa aí, não. Eu acho que dessa vez Mecha 3 ganha, hein? Tem uns candidatos fortes de Mecha 2 também. Kawan. Ainda não viu o Lucas jogar. João Gabriel também jogou bem. Uma só. Maldito seja, João Gabriel, pergunta rápida, já tá careca. Pô, tô te cornetando no chat lá. Ganhei uma só, eu acredito. Bora maconha. Dale, dale, dole. Jantos mentality. Vamos ver como é que é a partidinha. Ah, Nicolau, acho que eu tô igual, mano. Questão de cabelo. Quem que é quem? Quem que é quem aí? É, mas o Caspian, o boneco com a listra branca na cabeça, e o Visão é Ada, que é de cabelo roxo. Tá, que tá levando uma surra pra variar, né, Israel? Pô. Israel jogou 3, eu vou subir em 2. Olha, ainda ganhou uma, pelo menos. Ganhou, ganhou. Israel já ganhou uma. O problema de torneio é assim, que deixa o cara bem nervoso quando vai jogar. Mesmo sendo só por diversão, deixa nervoso. Ó lá, ó. Tipo de coisa que dava pra... pra ter recuperado. Sim. E o Isa vai tomar 3-0? Não? Na primeira ele tomou 3-0 também? Não, né? Tomou 3-0 na primeira. O sapo deu uma salva nele. Ah, não, não foi o sapo que jogou, foi o Simon. Foi o Simon. Ah, que viva a última da internet. Acabou. E o Simon ganhou quantas? O Simon? O Simon ganhou... É que acabou, cara. O Simon ganhou uma. Deixa eu botar Eu acho que foi 3-0, hein? Aqui acabou pra mim. Acabou, acabou. Fechou, fechou? Ganha essa a série. Essa foi rápida, hein? Sério? Caralho, Simon. Oh, essa foi bem rápida, hein? O que, que aconteceu lá, Israel? Eu nunca apanhei tanto, mano. Mano, eu Gabriel, eu apanhava. Eu tive que tirar um pouquinho mais sério, né, mano? Eu não podia deixar manchado assim. Oi, eu não tomei 3-0 na primeira, não, Gabriel? Eu confundi, foi o Simon que tomou 3-0. Tô fazendo, Léo. Eu entreguei. Vamos lá agora. Próxima partida, então. Arthur contra João Gabriel. Tentando já perder de novo. O importante é que tu deu GG no final. Exatamente. Israel, aquela frase que sempre dá certo, o importante é participar. É. Mesmo o apanhando do menino em rede nacional. Não, não. Eu lembro no Israel, no negócio do atravessando a fita lá na gincana. Ah, eu me dei bem lá. Alguém se lembra disso? Eu lembro disso daí, Israel. Atravessando a fita na gincana. Foi o único cara que atravessou a tal da fita na gincana umas 3 vezes e ainda tirou onda. No segundo ano? Quando a gente tava na... Isso, foi ano passado. Isso aí. 3 anos. Eu não consegui pelo menos atravessar a fita, era foda. Né? Oh, o Arthur já começou ali com um Gravity Cancer ali pra dar uns hits. Nossa, só chutou o índio quando foi dar o especial. Arthur e João. Quem que é o Arthur? Quem que é o João? O Arthur é Ate Branco. Tá. E o João é a... O João é a Índia. Ah, a Kuinai é cheia de botar alguns combos de socos normais, né? Com dó. Eita. O João tá spamando o mesmo ataque ou é pressionando? Tá falando bastante seguido, ó. Uhum. Geralmente, com esse personagem, eles fazem isso, né? Né. Eu tô achando esse jogo, ele é muito rápido. Você tem que ter uma dinâmica muito rápida pra desviar. O principal desse jogo é o reflexo do cara. Quanto mais reflexo tu tiver, sim, tanto que se tu toca algum instrumento, tu vai sair melhor no jogo, logo de começo. Só que aí que tá. Eu acho que é muito mais fácil jogar esse jogo com controle do que no teclado. Olha, eu já joguei com controle, eu não, go...
É, eu já joguei com controle e não gostei muito, porque para alguns ataques é melhor tu ter. Tu saber realmente o que tu vai tocar. E se tu joga no analógico, tu meio que tem uma variabilidade e tu não tem muita certeza do que tu vai conseguir botar. É isso que eu tô sentindo, na verdade. Entendi. Mas e se jogar nas teclas do controle? Não no analógico. Tá. Entendeu? É que depende. Depende do gosto. O jogador top 1 do Brasil desse jogo, ele joga de controle. Porém, tipo, gente que tá no top joga só com teclado e mouse e só no teclado, porque tem a opção de tu jogar só no teclado pra ele escolher uma tecla e bater, tá ligado? Não só no Entendi. Mouse. Porque o que eu percebo, ó, tem mais alguém levando uma surra aí, tá quase um 3-0 de novo. Quase. Mas não foi 3-0. Não, não foi. Opa, opa! Eu dei uma revivida agora do nada. Vai ser difícil recuperar, mas tem como. Se não deixar ela respirar, dá pra levar tranquilo. Ela é bem lenta. O Arthur sempre faz esses milagres no final do jogo. É. Normalmente vocês jogam com o mesmo personagem? Sempre? Não, às vezes eu dou umas variadas às vezes. É, quando eu jogo sério, a gente tem um personagem principal, que é o que a gente joga sempre. Sim. E quando for pra se divertir mesmo, a gente varia mesmo pra brincar. Ah, tá. É, mas tipo, até 2 semanas o meu personagem principal era outro e mais 1 semana atrás ainda era outro. Entendi. Quem ganhou foi o João Gabriel. Mais um ponto pra Mecha 2, hein? João Gabriel foi, Arthur contra João Gabriel. Agora vamos pro próximo. 6, que é o Kawan. João Gabriel. Mecha 2 é com Mecha 2, quero ver isso aí. E os dois estão com a mesma pontuação, hein? Isso daí é desempate. Mesma pontuação. Vamos lá, Cauã. Deixa eu mandar ali no chat. Cauã X João. Vou esperar o João entrar. Cara, uma arma que eu ainda não vi ninguém. Umas 3 armas, acho que eu não vi ninguém usar ainda, é a Orb. O canhão e a foice, né? Ninguém Graças tá se utilizando a essas armas. Graças a Deus mesmo. Ué, por quê? Pelo menos eu passo mal pra essas 3 armas, cara. É, o canhão é meio complicado, parece que ele não sei, ele não se encaixa muito, ele é muito diferente das outras armas. Ainda mais mudou agora, ele não é mais uma geladeira como era antes. Porque antigamente o canhão, tu pegava o canhão e batia nos caras, agora ele solta fogo mesmo. Olha ali. Agora ele realmente é um canhão. É. Foi só falar. E pelo que eu sei do Kawan, ele ainda não foi com o personagem principal dele. Sério? O louco, ele tá guardando então. A personagem principal dele, se eu não me engano, é a Sui. Nossa, a Suri é chata demais. Alguém sabe a patente do Kawan? Tá certo que ele me falou, ele é a mesma patente que eu. É platina de 1700 pra 1800. Tá. Acima disso, o diamante. É, o diamante é 2000 pra cima. Tá. Tem algum personagem apelativo aí ou não? O é bem forte. Só que eu não diria que ele é tão um apelão. Ah. As Six da Queen Knight são até que bem. Eu acho que em questão de tipo força de Sig, os dois estão bem parecidos. O personagem do Kawan e do João Gabriel. Só que o Kawan tá dando uma sova. Opa. Agora o João Gabriel. Uma bela sequência. E fez cagada. Direitinho. É muito triste isso, cara. É muito triste quando você vê descer e não consegue voltar. Acontece muito isso comigo. Ô, Gabriel, 250 tempo. Acho que vai demorar ainda. Minhas partidas tipo são bem. Deixa eu ver aqui. É lá pro final, mas é tudo junto praticamente. Ah, beleza. Ainda bem. Como é que tá o chat aqui? Minha próxima parte vai ser contra o João Gabriel. Depois. Contra o Lucas. Deixa eu ver quando vai ser contra tu. Não sei quem falou que esse é um jogo de reflexo. O
pessoal já colocou lá no chat lá, presumindo que tem um reflexo de uma batata, eu ia ser um dos piores jogadores disso. Pois é, ó. Ó, nossa partida vai ser a 52, vai demorar. Nossa, tá beleza, eu consigo ficar bem até lá. Não jogou ainda, né, Lucas? E eu acho que o João Gabriel vai ser o primeiro a tirar uma estoque do Tom, porque ele não perdeu uma até agora. Aham. O João deu 3-0, se não me engano. O cara falando aqui, ó. Se matando pra não ser humilhado. Mas não sei o que é mais humilhado. Se matar ou... Se o cara se matar, pelo menos não apanhou, né? Menos vergonhoso. Ah, depende. Dependendo de gente que se matar, é menos vergonhoso apanhar até morrer. O jeito que eu morri lá foi bem triste. Pra mim. Eu acho que o triste aí é se matar. Na mão. Não, se no... matar e perder de 3-0. Sim. Vai ser o caso aí, hein? Já comemorou o João Gabriel. Eu não sei se ele consegue recuperar, não. O que já é, né? É, eu se fosse ele se matava. Ou não, né? Ó. Ó, de novo, dois chute. Tomou socão. Já era. Só um milagre salvar ele ali. Eu acho que o Kailan tá indo muito bem, hein? As pessoas aprenderam a ser humildes, tá mandando GG no chat. E não vem. Ah, é verdade, olha lá, o GGzinho. Agora vai ser Simon e Leonardo. Vamos lá, Simon. Vixi. Caramba, só precisamos uma primeira linha. Depois já continua na sala, Simon. Leonardo. Não, você não, Leonardo. Já vou avisando já, porque se ele tiver no chat ali, ele já sabe. Vai ser Arthur contra Leonardo daí. Eu vou anotando aí. O cara vive o jogo. Acho que o Cauã adotou o personagem ali. W.O., esqueci W.O. É medo? Não, o W.O. tá no jogo agora. Ó, os caras já estão fazendo aposta ali, ó. Volta aposta, no W.O. Aposta 5 que o Cauã ganha a parada. Ela dá aposta. Os caras estão dando graças a Deus lá que não perdeu de zero. Posso 5 que o Cauã ganha a parada. Beleza, se ele perder, vai ter que dar 5 campo geral, hein? É verdade, hein? O problema é 5 campo idiota. Como é que vai essa aqui? Murphy versus... sei lá, não sei como vou apelidar isso aí. Vai escolher um mapa bem aberto. É uma pessoa reta. O Leonardo tá jogando bem. O Leonardo, ele esquiva demais, eu não consegui nem bater nele quando eu joguei com ele. Tá no personagem rápido. Aí, tipo, quando tu vai bater nele, ele dá uma corrida pra trás e não acerta mais ele. Olha lá. Bem, pode ver. Ele corre bastante pra trás, ó. Fica dando umas voltinhas. Ele tem um bom reflexo de esquiva. Tá bem equilibrado esse jogo. Esse jogo me lembra Street Fighter. Street Fighter? É da minha época, né? Não sei se tu já jogasse. Lembra bastante. Não, esse não. Porque tanto que tem a mecânica de tu jogar o cara pra fora da arena. Tem os itens que caem no chão também, no caso foi configurado pra não ter item pra jogar. Mas também tem umas pedras, bomba pra jogar no adversário pra te dar um pouco mais de vida deles. Podiam botar os itens, né? Eu só sei jogar com aquilo. Não, isso é aquele tipo de cara que fica lá na ponta da arena jogando item em ti. Eu ganhei, tá valendo? Quem que é quem na partida aí? Quem que é quem? Léo tá ganhando. É, o Léo é o Smurf. Ah,
Simon é o... É o que tá apanhando. Isso, esse mesmo. Simon, reage aí, pô. Lá, Simon. Começou acertando bastante. Ah, vai rever. É, foi só falar, acho que ele tá escutando, hein. Ah, tá escutando aí. Pô... A vida do Léo quase não existe demais. O problema do personagem do Léo é que ele é rápido, mas não tem defeito também, então... É só finalizar, Simon. Só joga a espadinha que ele morre. Vai lá, Simon. O maluco não cai, velho! Tá, qual que é a melhor tática? Derrubar ou bater até morrer? Não dá de bater até morrer, tem que derrubar de qualquer jeito. Tu mata o cara com o vilão branco, economiza tempo e tu já pega uma vantagem de vida. Pode ter apanhado nesse tempo. Tá, entendi. Então a melhor tática é derrubar. Porém, é um pouquinho difícil. Se o cara tiver um reflexo bom e tu ser ruim pra tentar derrubar o cara e acabar se matando, não vale a pena. Vale mais a pena tu derrubar o cara. Vale a pena bater até... Isso. O cara não tá conseguindo bater mais de luva do que tava de catar, né? A luva é uma arma bem boa pra ti. Os personagens aqui também são parecidos com o Homem-Aranha, eles ficam grudados na parede. Só que tu tem 3 pulos. É, 3 pulos quando tu estiver no ar, e tu pode ficar um certo tempo ali e grudado na parede. Quando começa a aparecer as estrelinhas, tu tem que sair, senão tu vai morrer sem pulo. Tá, entendi. Então, no caso, acho que não teve nenhuma partida que os personagens foram pra parede. Na sua eles foram até, mas foram bem pouco tempo. Tá, mas tomou uma na cara, tomou outra e morreu. Eu dei GG. Eu dei GG. O importante é o GG. É. Tô humilde ali. Deixa eu dar o ponto pro Léo. O cara não morria, mano. A vida dele obscura ali, não morria, cara. Não caía. O Léo é muito bom em desviar. A agilidade dele é muito boa. Leonardo e Arthur agora. Léo, fica aí. Agora é tu contra o Arthur. Ah, por enquanto, quem tá com os 4 melhor pontuação é o Cauã, o João Gabriel, o Léo agora e muitas pessoas empontadas com 2 pontos. No caso, o Luiz Gustavo, eu e o Simon. Peraí, eu tô com 2 pontos. Parece 2 pontos. Por que eu ganhei outro? Tu ganhou uma contra o Israel. E outra? E um que desistiu. Daí todo mundo ganhou 1 ponto. É, todo mundo saiu com 1 já. Tá. É, então ele também, né? Tá com 1 ponto, se não me engano, deixa eu ver aqui. Israel. É, 1 ponto. Deixa eu ver aqui. Pois é. Ah, não deu a pontuação, Israel, tá com 2 pontos, tá certo. Eu me rebaixo também, né? Eu esqueci da pontuação, desculpa, senhor. Ah, tranquilo. Acho que 1.5, hein? O cara lagou. É, eu botei o sinalzinho de... lembrei. É porque o Luiz lagou na tua partida. Aí eu coloquei o sinal de interrogação e ninguém fez ponto. Arrumar. Vou enfrentar de novo. Vou deixar como 1 ponto daí. Vai, senhor. Tinha que acontecer na tua vez, né? Logo quando eu ganho, ele fala que deu leve. Só pra me derrubar isso. O Edmilson no chat tá falando que pelo menos ganhei uma por WO. Isso aí, Edmilson. Exatamente. Motivação é tudo. Porque o pior é o cagão que saiu, tá com 0 pontos. Aí o Léo tá vendo bastante bem do... E o Léo vai empatar com o Cauã. Opa, foi boa. O problema da Kaia é que é difícil você pegar o inimigo tipo de cima. Você pode só atacar o inimigo de cima. De cima. O Léo já saiu na frente. Né? Então, o Léo também tá um bom candidato. Se ele tá empatado, se ele ganhar, ele vai ficar empatado com o Cauã. O Cauã. Eu não duvido que no final só vai ter pessoa com skin. É. Eu falo pra falar real, eu não tenho nem esperança de chegar na final. Tá? Calma, tu jogou quantos jogos? Foi 4 ou 3? Eu joguei 3.
Tem mais 7 jogos tu aí pela frente. Perdi mais 7 vezes. E o Léo imaginou que o Arthur ia dar pra trás e puniu ele já. E mais um, o Arthur morre. Não. E morreu. O Léo tem esse daí ainda. Arthur Kuma. Qual é o elo do Léo? Tu sabe? Eu não sei dizer. Acho que o Léo tá ouro também. Tá ouro também? Tá ouro. Acho que ele e o Luiz são... tem um elo parecido. Aham. Uhum. Eu tô ouro também, não sei como. É porque hoje eu te carreguei na Ranked, lembra? Sim, mas foi na... Mas vai na Ranked. Não conta pra solo. Não, não conta? Ué. Acho que conta, mano. Não conta, é diferente. É diferente, tá certo. Eu tenho ouro mesmo, só não sei jogar, mas eu tenho. Tem ouro na 2v2 e na normal, então. Olha. Eu sei como é que funciona esse negócio de carregar. No CS, meu cunhado, ele é xerife. A patente bem alta. E daí quando eu comecei a jogar, ele que foi me ensinar. E daí a gente jogava braço direito, que era só dupla. Então no braço direito eu sou ouro 3. Oh, camisa boa. É uma boa patente. Ah, isso. Ué, o que que tá acontecendo? O que aconteceu aí? Existe esse tipo de lutar, vamos virar pacifista. É o bot? Ô Léo, vai na mão, Léo. Você tá escutando, não, vai na mão. Não tá lutando ali. Eu tinha aproveitado pra jogar arma na cara já. Já não pode ver alguém lagando que ele já dá ali. Vai na mão, os caras já tão brincando ali, ó. Não, não vai na mão não, porque ali não tem até amanhã pra ficar aqui. Se na mão vai até amanhã. Verdade. Precisamos discutir sobre isso daí, a gente não vai conseguir terminar essas partidas hoje. É. O Léo, ele fica com pouca vida. Eu acho que nós podemos essa fileira, a segunda fileira no caso, e resolver a partida do Luiz. E deixar as outras duas fileiras, as outras duas e metade da outra pra outro dia. Fazer a tarde pra ter mais tempo. É, a gente tem que começar mais cedo. Eu acho que até outro dia até seria bom, porque hoje tá meio frio e eu queria estar no quentinho. a mão gelada fica um pouquinho mais lenta. Vamos fazer até a 19. Eu acho que é melhor fazer até a 19, são mais 5. E nem que a gente vai ter que fazer mais pelo menos 2 dias. Será? Acho que em uma tarde você consegue terminar tudo. Eu acho, ou talvez numa tarde, só que daí a gente tem que ver com o pessoal quem consegue. É, o problema é que a gente tem bastante gente, né? E pode ser que alguém trabalhe ou... Isso, eu acho que à noite, em algum dia aí, na semana que vem, a gente finaliza. É, eu acho que a gente pode fazer nesse mesmo horário em outros dias pra ir aos poucos, então. Isso. Fazer uma fileira por dia, ou uma e meia, como nós temos hoje. Beleza. Então, 2 horas por dia, acho que dá pra nós finalizar. Isso. Quem é que joga agora? Agora é Arthur e Leonardo, acabou de jogar, né? Sim. Aqui o Léo tá dentro. Acabei de ser banido. O Léo empatou com o Cauã, hein? Forte candidato. 4x4. 6-7. Cauã contra Luiz Gustavo. Peraí, deixa eu entrar na partida que alguém me baniu. Alguém tá com raiva. Se baniu, então deu ruim. Vamos ter que criar outra sala. É. O Gabriel botou as próprias partidas pra depois aí. Eu tô vendo ele vendo o que, que os outros jogam, como é que joga, pra saber as táticas. Não, foi minha culpa. Foi do sorteio. Foi banido do jogo. Vamos ter que criar outra sala. Não, quem é que baniu? Aí são uns capeta. Será que não dá de convidar? O dono não... Eu vou criar outra sala aqui pra vocês e vou mandar ali no chat da live, beleza? Beleza. Vai lá, vamos mais... Deixa eu ver quantas partidas. Até 19, é a minha no caso. Tenho mais 4 partidas. As 4 partidas vão ser Cauã, vamos ver se vai ganhar do Luiz. Tá com 2 pontos. Depois vai ser Luiz contra Leonardo, que também tá com 4 pontos. Pode empatar os dois aí. Israel, vamos lá mostrar a habilidade de novo. E o João? Ah, foi tirado o ponto do Edmilson.
está com um ponto. É, de Mills tem um, de Mills tem um. Tá, deixa eu sair aqui. Vocês viram o... Eu fui banido do jogo, beleza. Vocês viram o... Peraí, eu quero dizer que toda vez quando alguém é banido, o Edmilson tá online. É uma discussão fake, o Edmilson de verdade é o Eletro... Edelétron. Verdade, né, mano? Esse aí, Edmilson, é fake. Vou criar outro. Edmilson é fake. Tem alguém entrou na live aí, tá entrando rapidinho e banindo a gente, ó. É algum dos teus amigos? Safado. Ah, não passe. Faz o seguinte, manda só lá no grupo o código. É, mas fácil. Pode ser. Manda lá no grupo então. Beleza. Manda no grupo. O problema é que quando a gente entrar vai vazar também, né? Mas então vamos fazer não, o seguinte. Não, vai não. Não tá aparecendo de vocês e quando eu for entrar eu tiro a tela aqui. Tá, tudo bem. Aqui, ó. Deixa eu mandar aí. Pra quem queria ver a pontuação. Pra quem queria ver a pontuação, é o Cauã, você tá com 4, tá? Manda só no grupo. Mandei lá. Vê se o... Quem é o cagão? É o quem desistiu. Ah tá, justo. Tá, eu entrei ali, tem que colocar como spec daí. Eu vou ficar um pouquinho aqui de direito que se aparecer o outro, eu vou dar ban nele daí. Beleza. Tá. E aí quem vai pegar o líder é o Kawan. Aí, pronto. Tá, eu preciso que entre no jogo só pra não pegarem o código da sala. Cara, boa parte dessas partidas o Kawan tá participando, né? Ele... O sorteador foi bem generoso, porque ele tá pegando todas as primeiras. Exato. Tá pegando uma vantagem. Pontuação bonita. O professor tá na seleção de personagem. É, tem que apertar. Apertar o quê? Apertar a tecla Z. O ESC? Pronto. O ESC vai abrir o menu, se for, mas ele já funciona. Essa aí. Pronto, essa aqui é o Gordela que tá falando, mas... Tá, quem que é a partida agora? Vou entrar. Tira da pontuação. Calma aí, não vou tirar agora, porque senão vai aparecer a sala que a gente tá e tem uma galerinha banindo aí. Bota pra ocultar o número que foi o líder. Pronto. Agora sim, tá aí a tela. Edmilson tá reclamando que ele foi banido. Eu também fui banido, não se preocupa não. Para precisar entrar, tem o código lá no WhatsApp. Tem o Edmilson fake aqui. Na verdade, eu não cheguei a ser banido. Não sei se é porque eu tava de espectador. Ah, então foi você que baniu nós, hein? Eu desculpei que eu... Não, calma. Não. Eu devia ter escrito tudo errado. É, Edmilson, alguém tá fingindo ser você ali, hein? Né? Falaram pra banir. Até estranho aquele Edmilson. Queria ver o circo pegar fogo. Banido. Alguém sabe quem era esse Edmilson? Então... Não dá pra saber. Tava escrito o nome dele errado lá. A hora que eu escrevi o nome dele lá, inclusive, tava errado. Calma, não é pra dar banho em ninguém, não. Não tem... Isso, na verdade, é eletro alguma coisa. Eletro, é. O Edmilson foi banido de novo. Eu acho que é o Edmilson errado. O Edmilson errado não deixa o Edmilson certo entrar. O Edmilson fake tá excluindo o Edmilson real. Alguém sabe se é o jogador cagão? É uma luta pra se tornar real. O jogador cagão é o que avisou de última hora que não ia poder jogar, tá? Aí a gente teve que mudar toda a tabela ali pra adaptar. Aí ficou como o jogador cagão porque ele não jogou. Essa briga vai ser das boas.
vai. Os dois jogam bem. Quem é que vai jogar agora? O Luiz... O dois com skin, hein? O Luiz perdeu pra mim, ele não tem mais skin. Calma aí, Luiz. Ok, vamos ver. Tá certo pro Luiz. Cauã agora é o sapo? É. Talvez o Cauã tenha mudado de boneco pro sapo. Mas quando eu joguei com ele, ele era... O boneco principal era azul. Que é um tigre, resumindo. Feminino. Não sei se é aquilo na relação. É um tigre ou um leopardo. O lobisomem é mulher pra mim. Não, daí tu voou. O lobisomem é o Mordex, cara. Ah, mas ela é parecida também. Cara, aquilo ali é um gato, velho. O Mordex é um cachorro. E tem um pessoal profissional que joga de Mordex, né? Tem. O campeão mundial ele joga de Mordex. É. A foice dele é horrível, porque não dá de esquivar. É. Eu já joguei um pouquinho com ele ali. Só que às vezes é difícil de acertar ataque de foice. Uhum. Tem que jogar com o Mordex, ele treina bastante. As tipos são boas, porém... Tu tem que aprender a usar elas direitinho. Sim. E pro iniciante, a arma que deve ficar longe é a foice. Uhum. Acho que a mais plausível pra se começar é um arco e a lança. Pra começar. Um arco também é bom. Louco, deu uma boa sequência. Eles são bem fáceis de tu aprender os iniciais. É. A foice já é uma arma que não tem muito combo inicial, ela tipo, tu se baseia em tu ver como é que o cara joga, ver por onde ele desvia e tu pegar quando ele desvia no meio. Entendi. Era bem iniciante. Bem difícil de controlar. É mais ou menos assim com a espada também, tu vai embranjando ali no meio. A espada é uma arma que ela é boa, porque o... É rápida. É rápida e tipo, ela tem muito golpe que é true. True é um combo que tu não tem como desviar. Entendi. Ou tipo, é muito difícil de desviar dele. É tipo um pixel pra te desviar dele. Por isso que a espada é boa. Porém, é uma arma que tipo, tu tem que usar bastante gravity cancel, que é tu desviar parado no ar. Daí tu cancela tua gravidade e consegue bater no cara. Deu um boa desviada ali, hein? Por mais que o Luiz tenha perdido uma vida, eles estão bem igualados, né? Então, o Luiz tá com a segunda vida no vermelho, enquanto o ainda tá na terceira dele. O Luiz tá na última agora. É, eu acho que não tá mais igualado não, hein? Tá com duas vidas de diferença, tá bem complicado. Tá bem doido. Tô com medo desse Cauã aí, hein? O cara tá brabíssimo. Com esse sapo aí, joga muito bem. É. Quem controla o sapo joga bem, né? Se entregar esse sapo na minha mão... Caraca, o Luiz acertou uma bonita agora. É, o Luiz. Talvez o Luiz consiga deixar ele na última vida. Sendo bem sincero, se ele. O Luiz se inspirar e se a conexão dele der tudo certo. Sinceramente, o tempo que eu jogava com o Luiz, ele faz uns milagres muito loucos. Eu não sei quem pode ganhar, não. Eu não entendi daquela plataforma ali. É, só pra atrapalhar. É, coisa chata. Eu aproveito dela, porém eu diria que ela só pra atrapalhar. Quando tu quer dar um ataque de cima pra baixo, aí tu pula em cima dela e não consegue fazer nada que tu quer. Entendi. É um pouco chato as plataformas, mas se tu souber usar bem ela direito, ela pode ajudar muito. Se tem um personagem que tem uma skill que atinge pra cima ali e o teu carinha estiver em cima, o teu oponente é bom até. Entendi. É, e o Luiz ele foi bem, deixou na segunda vida do vermelho. É, mas não deu pro Luiz. Levou, né? Pra última. Eu acho que Cauã. Não deu, não. É, mas a gente também. O GG tá desativado aqui. O GG tá desativado. Essa a gente perdeu, né? Quem é que fez uma atrocidade dessa aí? Ativa esse negócio, ativa aí. Nem que a gente precisa dar pausa técnica aqui. É 6 e 7, né? Isso. Paga. Próxima partida é o Léo contra Luiz Gustavo. Pode ficar aí, Luiz. Léo vezes Luiz. Vai, Luiz. Tá com sangue no olho agora, ó. Vai lá. Léo x Luiz. É Luiz com Z. Tu não veio pra apanhar, cara.
Vamos ver como é que tá o chat aqui, ó. Olha esse cara jogando. É, realmente, o cara tá jogando demais. O Cauã é bravo. Os caras tão perguntando se o João é o cagão. Esse é o tal cagão? Isso. Quem? Eu? Tu? Tão pedindo o número da sala. Quem tá pedindo? Quem quiser, mandaram lá no grupo do WhatsApp? Aham. Sim, foi mandado no grupo. Ah, o Léo tá pedindo. O Léo tá pedindo o grupo da... Tá no grupo, Léo. Tá no grupo, tá no grupo. Tem que escrito tudo errado ali que tá trolando. Se o Léo quiser, eu mando pra ele no Discord. Pode ser? Pode ser também. Beleza. Cara, no grupo... Peraí, eles não estão no grupo do WhatsApp. Aí brincou comigo, né? O Léo não tá, né? Ah, tá, ó. É que o pessoal não tá assistindo a narração. Pode passar os avisos aqui no chat. Alguém manda lá no grupo lá de Brawlhalla, então, do Discord pra eles. Já mandei. Tá bom? Tá bom. Que a coisa manda no... Ah, não, tá aqui. Peraí, deixa eu mandar aqui pro Léo. Tá, mas no do WhatsApp. Tá, peraí, eu tô confuso agora. Qual que não tá, então? Mandei no privado dele. É. Nossa. O Cauã tá com vergonha. Tá, na verdade, o pessoal tá botando pressão pra ver se ele é... Pra ver se ele começa a errar. Eu ainda quero ver o Cauã perdendo uma, hein? O cara tá invicto, quase não perdeu vida ainda. Verdade. Quando eu jogasse com ele, eu ganharia, né? Eu acho que o Israel vai lá puxar os caminhos do cara. Luiz e Leonardo agora, né? Isso. Tá bem. Outra que vai ser boa. Outra tá bem boa. Equilibrado por enquanto. Com o Luiz um pouco na vantagem. Pegou uma vantagem boa agora, Luiz. Os dois personagens se mexem em mim. É até complicado me acompanhar. Ele vai ter que jogar qualquer luz contra o Léo, porque se ele errar uma, ele pode tomar uma lobada na cara e não vai ser. É, esse ataque de arco é bem chatinho. Sim. Tava minha partida com o Léo, eu tomei bastante cuidado com esse. Uma vez eu fui jogar 2v2, aí os dois caras estavam com esse personagem, eles só ficaram usando isso pra um lado pro outro na plataforma. É o que nós chamamos de Summer, quem só usa especial no meio da partida porque é mais difícil acertar. Mas isso é um problema muito grande, porque tem a chance de aprender a calcular e já era. Sim. Por exemplo, agora no elo que eu tô, dependendo do spammer que tu pega, tem os spammer que sabe spamar e tem os spammer que são sabe usar o especial e não sabe desviar. Esses são fáceis de calcular. O que é o spammer? Spammer, sabe os especial, tipo esse lobo que o Leo acabou de soltar? Tá, Os golpes especial dos bonecos. Os spammer são quem não usa um golpe normal da arma, ele só fica usando especial. E a é maior, e pega mais. Tá, entendi. Mas tem como usar só o especial? Sim. Ele não tem limite, não tem nada. Tá clicando direito, nem retardado. Teoricamente não é um especial, né? É só um ataque forte. Entendi. É um ataque mais forte que o normal, que o tradicional. É um ataque especial. Ele é mais forte e pega mais longe, mais ágil. E é o único que varia, né? Porque o resto dos ataques da... É, igual. Entendi. A gente chama de assinatura isso aí. É os golpes assinatura. Golpe assinatura. Isso, porque cada boneco tem o seu. E por que só não usar ele? É porque tem suas vantagens. Porque dependendo de como tu joga spamando, é muito fácil de ser counterado, porque o cara aprende a desviar do teu especial e ele consegue ser punido muito fácil em sem entrar num combo e morrer. É, isso é impossível. É, porque tu vai jogar com um cara que spama, tu já sabe exatamente o que ele vai fazer quando tá na tua frente. Entendi. Pessoal que spama bastante é pessoal de foguete, né? Porque é o forte do foguete.
O forte do foguete, na real, é a chapuletada pra frente, que eu gosto de chamar. É pular e bater pra frente. Isso. 7-11, Léo e o Luiz ganhou, né? Eu agora, né? 7-11. 4-9, Isael contra João Gabriel. Vai que é tu, Isael. Aí, minha, Luiz ganhou e ficou mais próximo do Cauã e do próprio Leonardo, né? Enquanto nosso pódio, nós temos João Gabriel, Luiz Gustavo, Cauã e o Léo. E o Leonardo. Pódio. Tá, agora vamos pra Israel. Contra João. João Gabriel. João Gabriel. Como é que tá o placar? O placar tá 4-3. Tá 4-3-3-5. O Cauã tá na frente disparado. É, só que tem que ver a quantidade de jogos que o Cauã ainda vai ter depois, né? É. Isso daí acho também. Que ele ainda tem mais jogos, deixa eu ver. Ele é o 6. Ele tem mais 1, 2, 3 jogos. 4 jogos. 4 jogos? É, tá certo. Porque são 10 partidas cada um. Como um sair, é 9 e todo mundo vai jogar. Tem mais 4. E todas as 5 que ele jogou, ele ganhou, então. Podem começar. Depois vai ser Gabriel. E você vai terminar, né? Isso, Gabriel é eu contra João Gabriel. João Gabriel. O Hector vai de... O Israel vai de Hector, que eu acho que é um personagem bom. É o personagem mais rápido que tem no jogo pra mim. Né? Cauã. Pessoal que sabe Cauã jogar bem, o Hector de espada é uma destruição. Sim. Os caras não estão mais com vontade de jogar ali depois de ver as partidas. Reconhecendo a Siri ali. Vim só pelo cagão, vim só pelo cagão. Eu ainda acho que o cagão vai aparecer do nada assim pra ganhar o jogo. Também. E o Isel tá tomando uma sova de novo. E morreu. Sem encostar no cara. A partida do Israel é muito rápido. Pois é, se tu estiver escutando uma dica, bate no cara. Israel, Israel, foge, foge. É, acertou, Israel, boa! Foge, Israel, foge. Essa tigre que o Israel acabou de usar aí é sempre uma que confunde todo mundo. Eu espero que não tá confundindo o carinha agora. Vai, Israel, bomba de fumaça, confio. Olá, uma boa sequência. Opa. Israel não consegue virar, hein? Se ele começar a desviar de tudo que o cara mandar. Se ele começar aqui. Uma sequência boa. E morreu. Ele não tem recovery? Não, chegou no pulo, acabou. Só se alguém te salvar se tu tiver com dupla. Pois é. Israel já tá triste ali. Jogou arma fora. Eu acredito. Eu acredito no seu adversário. Zé, vai, tira uma vida pra entrar no meio, cara. Eu acho que o Israel tem que investir como narrador. Aê, Zé, o bom. Aí sim, hein? Botei fé. Ixi, voltou ainda. Mais um. Ele morre. Ou não, né? Aí, ó. O problema da Kunai é isso, ela tem bastante defesa, então é difícil de matar ela. Agora matou. Agora foi, hein? Já ficou feio. Vamos lá, eu acredito. Agora eu não sei. No chat, rapaziada. Quem confia no Israel digita, não sei. Não, digita Israel ou narrador. Israel pra narração. E perdeu. O pessoal não confiou, mano. Não, habilitaram o GG? Cadê o GG? Tem que ser no chat mesmo. Ó, aqui não botar GG. Isso. Boa, boa. Agora é a minha partida, certo? Não sei. Eu esqueci que eu não sei jogar de Hatori. Pois é, ó. Boa, Israel. Situação pro João Gabriel aqui, 4 pontos. Agora é nós dois. Empatou com o Leonardo. Agora é... Gabriel e João. Vamos mutar aqui no Discord e vamos começar.
A mini do Luiz vai ser hoje ainda? Não, essa é a última, Israel. A gente volta com as outras partidas depois pra não ficar muito longo. Beleza. Essa é a última? Essa é a última. De hoje, sim. Nossa, nessa parte que eu joguei muito pouco. É, então, bastante gente vai jogar na próxima, né? É bom que a gente passe essa lista aí pro pessoal já saber mais ou menos quando vai jogar também e já se organizar. É, agora também, quem tá meio preocupado assim, já sabe como é que vai ser organizado também, né? Isso, já fica mais fácil, né? Mais rápido também. Uhum. Eu tava notando uma coisa, que como jogador, eu sou um ótimo narrador, né? É, a gente tava falando isso. Eu tava escutando isso. Ah, você tá. Tá, quem que é o Gabriel aí? Gabriel é o dragãozinho. Ah, é verdade, ele jogou com o dragãozinho na outra também. Sim. Tem bastante gente jogando de Queen Eye, né? É que é um spammer fácil, né? Opa, boa. O João tá mostrando a cobra pro Gabriel. E eu acho que ele tá levando uma surra, só acho. Gabriel tá apanhando muito. Relaxa. Ele vai pegar o machadinho. Ele pegou o machado, agora já era. O João veio com sangue no olho. Olha isso, mano. O ataque da Queen Eye já não... Opa, já voltou. A mesma vida, mas o Gabriel ainda tem um pouco menos de vida. É, mas acho que tá bem. Mas é três porradas de machado aí, já troca o. É, ó, já empatou já. O machado dá bastante dano. Tudo igual. Na verdade, inverteu o jogo. Aí? É difícil de acertar o Gabriel quando ele tá com machado. É. Eu queria ver o Gabriel jogando de hoje. Só tem broca. Ele não quer ser jogado. Boa! Pô, vamos combinar aqui, ó, sem favoritismo. Vai, Gabriel, vai! Sem favoritismo. É uma sequência boa. Gabriel tá aceitando. Ô, louco! Esses momentos que tu tá desarmado, são momentos de desespero. Ô, caraca! O Gabriel não. Bem equilibrado. Agora é o Gabriel que tá desarmado. Não mais. Nossa senhora, que jogo na chave de ouro aí. Ainda fez o emote no final. Olha, o cara já tá aqui, ó. A gente apanha mais um pack também. Parabéns, hein? É esse que eu vi mesmo? Cadê o GG? Ó, esqueci. Peraí. Eu ainda não saí da partida. Desculpa, eu tava botando a pontuação ali. Tá, quem no chat tava pedindo quem aí era o João no boizinho ali, chifruto. Não quer fazer a minha aí, a do... Ragnir. E o João Gabriel na Queen. Não, tu chamou a lagartixa de... Eu sei. Como é que aí é? Aí não. Chamasse a lagartixa de boi. Ah, mas não parece... Não, isso é uma lagartixa, peraí, isso aqui é um boi, ó, peraí, isso aqui, ó. Cadê? Eu ia fazer uma piada, mas já é muito previsível. Também, João, faço bem. Eu vi isso aí, Simon. Hã? Eu vi isso aí. Dizer o quê? É uma piada previsível. Colocou a pontuação ali, Gabriel. Não, é o que você tá imaginando. Agora. Tá o Kawan na frente com 5 pontos. O Léo e o João Gabriel com 4 pontos na frente, empatado. E eu e o Luiz Gustavo empatado também, 3 pontos. É. Mas tem que lembrar também que a quantidade de partidas jogadas não foi igual a isso. Então... As partidas mesmo vão começar na próxima, praticamente. Vou ter uma partida e duas partidas na próxima. E na outra fileira que é o que eu jogo mesmo. Tem uma, duas.
3 partidas aí. Da última eu tenho mais uma pra acabar. Mais duas. É, eu tenho 2 na próxima, 3 na outra e mais 2, isso. Duas na outra. É. É, vamos passar essa lista pro pessoal. A gente encerra essa primeira rodada aqui, já com esse placarzinho intermediário. E daí a gente marca mais um dia, provavelmente aí semana que vem, na quarta-feira, o mesmo horário, pra gente ver mais quantas partidas a gente consegue. Acho que dá pra gente começar um pouquinho mais cedo, mais 7h30, e até umas 9h30, 10 horas, né? Também, né? Como? Como é que é, Gabriel? Se não tiver reunião à tarde pra ti, acho que dá pra nós começar à tarde, assim, pra tipo, já ir pra frente. Se não tiver reunião à tarde também, a gente vê dois jogadores ali, se todo mundo pode, aí a gente continua essa mais uma rodada. Não, mas acho que se não puder também pode tacar as partidas do frente, né? Em quarentena tempo é o que não falta. É, a gente vai organizando pra não ser um negócio chato também, pra gente ir brincando. Sim. Esse primeiro dia eu achei bem divertido. É o começo. Também achei da pessoa tomando um pau pro Cauã. O Simon tomando pau no começo pro Cauã. Pô, é que eu não tava aquecido, né? Os caras tão zoando demais o cagão aqui. Vamos mudar pra desistente. É bom. E olha que nem eu tem tava... nome, né? Não, pera aí, esse aqui. Bota aí entre parênteses. Perdi, porque quem tá jogando o jogo vai olhar a live e vai perder o jogo também. Como é que é? É que nós temos um jogo que a regra dele é quem lembrar do jogo perde. Bota perdido. Ah, aí tá. A pessoa vai ver a tabela e vai perder o jogo. Tá bom. É. Eu não acredito. Cagão é mais legal, deixa cagão. Cagão, cagão muito mais. Bota desistente entre parênteses e cagão ali. É. Imagina, o cara quebrou uma perna, tá ligado? A gente tá zoando ele. O cara caiu da cadeira. Caramba, é sacanagem. Tá, pessoal, vamos encerrar. Aí semana que vem a gente vai marcando ali, mas provavelmente mesmo horário. Acho que a tarde não vai rolar não, porque tem gente que não consegue assistir ou não consegue participar. Aí acho que a noite é até mais tranquilo, porque é só uma brincadeira, né? Então... Uhum. Beleza? Beleza. Pessoal. E a partida que lagou, então, a gente deixa pro final quando passar as 55 pra arrumar. É, a gente também. Enquanto isso der, a gente já. Bom a gente conversar, né? Pra resolver o que a gente deve fazer enquanto isso, mano. Durante a semana nós vamos conversando, mas por enquanto, tudo indica que 50 tem mais. Eu acho que o Israel devia ganhar meio ponto e. E ter mais essa jogada de novo pra ver quem ganha mais um ponto. Tem um que não jogou nenhuma vez hoje, né? Que foi o Lucas. Olha só. Lucas não jogou nenhuma vez, eu acho. É qual o Lucas? Lucas Mercadores. É realmente, Lucas, o Israel jogou. Só que não fez ponto, né? Eu fiz. Sai pra lá, eu ganhei do Luiz. Dois, né? Teve o cagão também. É, então, o Israel tem 2 pontos ali. É? 2 pontos. Já não tem tempo. Eu deixei. A gente vai arrumar ainda a partida com o Luiz ali. Verdade. Bom, pessoal, vamos encerrar então. Semana que vem a gente volta com a programação normal. Eu acho que eu pedi pra ele e o Léo de comentário. Acho justo. Falou. Como é que é? Deve ter gente na live com eu também. O Léo de comentário. É, semana que vem a gente pode mudar os comentaristas ou pra quem sentir a vontade, continua. Eu posso continuar sem problema. Então, beleza. Foi divertido. É divertido comentar. É divertido tentar o Douglas. O problema é que quando tu joga, tu vai saber o que as pessoas pensam de ti. Falando nisso, eu tenho que voltar na live pra ver o que foi, como foi minha. Como foi comentada a minha, porque eu não ouvi nada de tudo. Beleza, pessoal, vamos encerrar que já deu 2 horas de live. Até vocês encontrarem também o que vocês fizeram ali, vai demorar um tempinho. Beleza? Ah, me vira aqui. Beleza, então. Falou, encerrei a transmissão. Falou. Até. Até. Tá indo. Encerrar.